Salve, salve, amantes da simulação, Marcos Dumont aqui com vocês mais uma vez. Já peço de antemão, já dê o seu like, se quiser, né? Mas eu peço que assista o vídeo até o final, é muito importante para o canal. Dê o seu like se gostar do vídeo, comente, compartilhe o vídeo com seus amigos, compartilhe o canal com seus amigos e, mais acima de tudo, se inscreva, né? Hoje nós vamos dar continuidade, vai ser o segundo vídeo sobre a DLC País Itália, né? Barra País Itália, e nós vamos estar fazendo a última conquista, a nova conquista, né, que é a rodando pela Ilha Azul, que é descubra todas as cidades da Sardenha, né, que são as três cidadezinhas novas lá da DLC, que foi na atualização, né, que foi veio na 35, me parece, né. Então eu mostrei para vocês ali a atualização que houve em Milão, aqui em Verona, Veneza, né, o asfalto, a estrada, Turim, aqui na ponte de Gênova, né, indo para a França, aqui ou é aqui, não sei. Bom, enfim. E agora nós vamos explorar, eu já fiz a conquista, mas nós vamos rodar Sassari, Olbia e Cagliari. Nós vamos dar uma rodadinha boa aqui. Fiz um bocado de cargas pelo Virtual Expedito, vou deixar ele aí. Tá, já deve ter puxado aí nos 30 segundos iniciais do vídeo o link, né, para você poder pegar o Virtual Expedito, sempre deixando a última versão, tá? Hoje foi lançado a 1.40 do American Truck e ontem a 1.40 do Euro Truck versão beta. Vocês sabem, quem acompanha o canal há mais tempo, eu não uso betas, tá? Nos meus jogos, eu não faço testes, tá? Eu mostro versão final. Então eu vou aguardar para fazer para mostrar para vocês a versão definitiva da 1.40, tá bom? Já tenho comentários de amigos dizendo que ficou impressionante, tá? Então nós vamos aproveitar bastante dela, mas no momento certo, tá bom? Vou estar usando a Scania Streamline, tá, antiga. Já coloquei já uns acessórios, uns mangalorezinhos aí já, tá? Vamos pegar a nossa primeira carga. Estou rodando no offline, na versão 1.39, tá? Vamos dar uma abrida no vídeo, vamos abrir um pouquinho o assovio, vai. Vamos abrir um pouquinho o vidro, né? Falei errado. Lembrando que eu sempre rodo na extrema simulação. Nós vamos fazer vídeos de meia hora, são viagens curtas, então eu vou fazendo até da meia hora. Eu acho que vai dar uns 3 vídeos. Eu acho que vai dar o tempo, mais ou menos, de exploração da DLC, junto com o beta, mas se o beta for lançado antes, se a versão final da 1.40 for lançada antes, obviamente ela vai ter preferência para... oficialmente, né? E após a 1.40 ser lançada, a 1.40 provavelmente será um vídeo extra, né, tanto para o American Truck quanto para o Euro Truck. Após o lançamento da mesma, a gente vai estar aguardando a Ibéria, né? E aí nós vamos fazer... Opa! Não vi os pinos ali. Tem que me acostumar com esse ângulo da câmera, que eu quis deixar bem, né, o retrovisor direito, para a gente poder curtir uma gameplay mais completinha. Então eu fiz uma carga usando virtual, a gente vai usar aqui, eu estou pegando cargas da versão da Itália, tá, pessoal? Então já são cargas que já vieram, que foram criadas, perdão, na DLC da Itália, tá? São cargas que fizeram sentido Quando veio a DLC da Itália, igual o Portugal, agora vai vir mais coisas, né? Movimentar cargas. Eu já estou com bastante conteúdo marcado para fazer de novo para vocês uma explanação, né? um explicado do changelog da 1.40 para os dois jogos. Então podem ficar tranquilos que não garanto que eu vou ser o primeiro, mas vocês vão ter os vídeos bem cedinho aí. Vamos confirmar a rota, ó. Nós vamos pegar aqui uma alteração de Ajaccio, que é esse porto, e vamos descer aqui no porto de Sassari, beleza? É uma viagem curta, mas pra gente ir conversando. Tá, mandar um abraço novamente aí para as empresas brasileiras que apoiam aí o canal, deixam divulgar, né? TNT, São Geraldo, Gato Félix, tá? Amazônia, Posto Bem-vindo, né? Lá do Dinho, dos Cobra. E em especial agora, né? O último grupo que a gente conseguiu acessar aí. Espero até esse vídeo estar sendo lançado, ter feito algumas lives com eles lá já. A galera de São Geraldo, né? Jurandir, Ubino, Malboro, galera que eu já tive contato lá. Pessoal super do bem. Estão lá na disputa fervorosa lá do... Lógico, né? Com o maior prazer do mundo, mas estão na disputa pelo ranking, né? Do Trukesbook. Então nós vamos pegar eles numa rodagem qualquer dia desses aí. Então vamos lá. Vamos descer para Porto Torres, que é a próxima ilha. A gente está carregando azeite de oliva, a distância está pequenininha. Lembrando que a gente está usando ali o laço roxo, né? Que é em prol do diagnóstico de Alzheimer precoce, né? Então, só para a galera se conscientizar, né? A gente não está com a iluminação nova, diz que ela ficou, né, maravilhosa. Galera da TNT também, né? Eu espero estar conseguindo agendar aí um comboio, de poder participar lá, a gente ter um momento de interação, né? Grupo muito grande, pessoal bacana também ali. Tiel e o Correia, né? Que são as pessoas que eu converso lá. Só que é uma galera que roda mais do que 100 por hora. Então a gente vai ver aí algum comboio que eu possa participar. Não preciso dissimular, né? Mas faço mais um pouco mais devagar, né? A gente está só repassando, né? Nós estamos mostrando a DLC da Itália. Como é uma DLC antiga, eu não vou gravar a exploração da DLC em si, mas fica aberto aí, se alguém quiser ver algum lugar, quiser que eu faça cidade a cidade, faço sem problema nenhum. que eu mais quero é conteúdo, então... Mas basta que alguém peça, né? Alguém tem que pedir para a gente poder fazer. E aí, surgindo a oportunidade, o momento certo, nós vamos fazer sim, tá? Estamos chegando aqui na empresa em Sassari. Como eu também vou fazer o 100% do Euro Truck, né? A gente já está com 90 alguma coisa. Vai ter agora mais alteração na Alemanha na 1.40 e vai ter mais coisa na França, né? Vai ter as estradas vão vir para a Ibéria, né? Mas as cidades já vão vir como atualização. Então nós vamos fazer um vídeo só para falar delas em especial, tá bom? Naquela série, né? Não é só um jogo, que é a mesma que a gente está fazendo aqui, só que voltada para a DLC Viva la France, ok? Chegando aqui em Sassari. Eu, assim que terminar de gravar os vídeos, eu já vou fazer 100% da ilha. Aí vai ficar faltando agora, sem pensar na 1.40, né? Vai ficar faltando além do Mar Negro, indo para o Mar Negro, né? Estrada para o Mar Negro, desculpa, Alemanha. E só a gente dá o 100%. Mas como eu não vou fazer a Alemanha até acabar a Alemanha, que é na próxima, na atualização já vai vir a Alemanha, então a gente já espera que a gente já possa fazer já na 1.40 o 100% do mapa, ou algo próximo disso, né? A SS não confirmou ainda se ela vai fazer uma reskin de algum novo lugar, de algum velho lugar, melhor dizendo, né? A gente está chegando aqui. Para descarregar na Cesare Supermercato. Eu acho que a nossa carga não vai ser daqui. Lembrando aí que eu não sei a data de cor desse vídeo, mas está chegando a hora de um novo ônibus, né? Um novo veículo lá no Fernbus, para quem gosta, para quem acompanha. Vamos descarregar aqui então. Então fizemos aí uma viagem longa. Agora, dentro da própria cidade, eu acho, eu vou de um ponto ao outro de Sassari, entendeu? Sassari é Sassari, ó. A gente vai daqui, ó, azeite de oliva, da cargo trás para Marina, tá? Uma viajona. 7 minutos. Talvez dê para fazer ela e mais uma, né? Então a gente consegue fazer 3 viagens. Então aqui hoje a gente vai estar explorando Sassari. Nós é bruto, rapaz. Concessionária nova, né? Mercedes, ó. Truck dealer. Negociador, né? De truques. E uma oficina. Essa carga tá aqui. Essa carguinha eu fiz já a Scania bem atualizada, né? Vamos usando o tanque nossa, azeite de oliva 27 toneladas, por essa eu não esperava. Nossa Scania é mais que preparada para puxar a carga pesada, ela é 730 cavalos. Nós já estamos com a carga prontinha. Vamos dar uma volta por aqui, né? Uma situação diferente do mapa, pode ser aqui, beleza. E aí vamos lá na marina ao norte de Olbia, e aí vamos tentar pegar a carga para Olbia, aí nós vamos chegar. Ela é carga D, não é carga perigosa, então não vou desligar, não vou ligar o giroflexo. . 27 toneladas, essa eu não esperava. Tem feito vídeos, né, para os truques novos, mas se vocês quiserem que a gente faça dos antigos, explicando cada um dos antigos, a gente faz também, tá? A gente está aí à disposição, né, para fazer bons vídeos, sempre conteúdos interessantes. Comprar as garagens aqui. Já é notada, né, a diferença dos prédios, né, da arquitetura, né, como a Europa mudou, né? Você vê, pode ser que são coisas que não são únicas, né, mas realmente são diferentes, né? Bem feitas. A galera que me conhece sabe que eu não sou muito bom nisso. Só lembrando, a gente vai ter aí agora em fevereiro É promoção na Steam, tá, galera? Acho que é de 11 a 14. Olha que da hora o trem passando. É ano novo lunar chinês, tá? Então 3 dias de promoção. O Euro Truck normalmente, quando a SCS entra com algum jogo em promoção, ela faz promoção das DLCs daquele jogo e do próprio jogo, né? Então, galera que não tem alguma DLC pode aproveitar. Ou além do Mar Báltico, para quem não tiver, tem a série aí no canal, mostro todas as cidades, faço todas as conquistas. Eu, quando terminar de fazer a última DLC, como eu estou devendo uma e vai vir a outra agora, que é a Ibéria, eu pretendo gravar as viagens de cargas especiais. Aí a gente vai ter também o registro, né? A American Truck tem uma viagem que a gente tem que usar câmbio manual. Só uma. Eu não sei se aqui no Euro Truck há essa necessidade. Tem um tempinho já que eu não dirijo aqui, porque eu gravei a série do Mar Báltico em outubro. Acho que nós vamos parar por aqui o vídeo, né, nessa entrega. Foi na estradinha bem simplesinha, dando para vocês verem aí lugar para fazer comboio, né? Definitivamente. Pessoal, todos os itens que estão ali nessa mesinha, na bancada, todos os itens são de eventos do World of Trucks, tá? Tirando a Scania, a bandeira da Scania e a bandeira da Michelin. Quando eu não boto a Steam, alguém me manda mensagem. Eu peço desculpas aí pelo inconveniente. Olha o breu. Bem American Truck, né? O Euro, a iluminação do Euro era muito clarinho, né? deixar no farol alto para vocês poderem ver melhor aí, ó. Opa, estamos chegando aqui já. Não dá para ver nada mesmo. Eu também vou mostrar à noite, para vocês poderem também ver como é o jogo à noite, né? Acabando a exploração da DLC, nós também vamos fazer uma análise para ela. Espero que não fique tão grande como ficou a da França, né? Fique mais para além do Mar Báltico, mas é por conta das atualizações a gente acaba tendo que colocar mais informações, né? De simular, realmente é um lugar bem legal. Agora fazer KM aqui não dá não, viu, povo? Essa Scania aí, né, com atualização dos itens de acessórios, né, a cabine de acessórios, que veio algumas coisas que o American Truck trouxe. Aí o ETS na atualização da DLC também trouxe. Passamos por uma cidadezinha, uma vila. Esse assovio, pessoal, é o turbo, tá? Na atualização 39 veio o mix, né? Que a gente pôde encorpar alguns recursos sonoros. Como eu acho muito gostoso ouvir o turbo, e esse pistão desse motor é algo absurdo. Estamos chegando a meia hora, vamos terminar o vídeo nessa entrega. Entregar na marina. Olha esse barulho, né? É muito gostoso de ouvir. Como é que nós vamos fazer aqui? Então fica assim, pessoal, eu não vou lá, se por um acaso, eu não acredito que a 1.40 seja lançada antes do dia 15 de fevereiro, então eu acho que os vídeos da Itália terminarão até lá, tá? Então assim, eu creio que a gente vai poder continuar com a Itália até lá tranquilo, tá bom? Então a gente pode fazer uma boa os vídeos. Agradeço a quem ficou assistindo até agora. Como sempre, a gente tentando fazer um videozinho gameplay de 30 minutos, né? Muito obrigado mais uma vez. Se puderem dar o seu like, comentem, se inscrevam, compartilhem um canal, compartilhem um vídeo. Sigam a gente ali no Instagram, ali no alto, tá? Marcos Drummond _ YouTube. Sempre que eu posto um vídeo no YouTube, eu posto lá. Às vezes o YouTube não notifica, mas aqui não falha, né? Lá não falha, né? Tá bom? Tudo de melhor sempre pra vocês. Um abraço, fiquem com Deus. E fevereiro roxo, galera. Tudo de bom.